Yeah. Okay. But for me, please no McDonald's. I don't like them. For me, please no McDonald's. I don't like McDonald's. Okay, but what do you... Anything else, just no McDonald's. Okay, but... Kebab or so? Okay, because I don't know. I will try to find something here. I don't know. It should be. Ребят, через 13 минут зайдете все, хорошо? И доиграете тайм, а там уже вас первым таймом нужно делать, ладно? Я просто сейчас приеду. Вы уже 4 минуты, Thank you.
вместе между Quem estava avançado podia ter. Se eu fosse um como se fosse um voo, próxima vez, sabemos que com calma, o tempo já vai. Primeiro, e esses seus companheiros não gostaram. Eu também. Eu sempre lá. Maluco, você tem que pensar. Próximo
Hoje eu quero saber. Ou é capitão você? Vai no gol,
Só de 3 a 4 está ninguém, não tem que estar.
fez ele não tem ninguém. Mas olha, eu te juro, mano, nunca mais. Nunca mais. Ficava com cera e com gel. Ia puxarem-me aquilo na toca. Não, não dá. Então, mas olha, eu posso ligar daqui a uma hora, uma hora, mais ou menos. Porque eu vou tentar ir para o jogo. Puxa mais na frente. Saiu já aqui para cá. Já encheu a criança aqui. Eles já estão lá.
que... Caralho, que parta! Parta! O que é isso?
Io? Capitano! Ah! È bom, chateado. Constrói esta graça. Grazie.
Perché poi si fa olha esse gajo ontem me deixou uma nota bugada. Estava morrendo de dormir. E eu disse: olha, avisa o Matheus para ele ir para levar tudo para todo até o Fradigi. Até o Fradigi. Eu estava morrendo de dormir. Inizia a ridere. Ah, fino a chega, elétrico. Vira tudo. Uma bateria de caminhão. Vai tia vai rachar ganhar dinheiro, porque depois de tudo vai querer fazer uma bebida com ele. Aí ele já fecha o valor do negócio com a bebida inclusa. Aí sai. Anton, are you recording next game? I'll explain you how to do this. Two. One, two, two.
Thank you.
Não, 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 não